Amém de Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e Espírito Santo. Amém. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Achei linda a escultura, foi muito emocionante essa inauguração, porque realmente a gente precisa muito de paz, não só aqui no Rio de Janeiro, mas no mundo inteiro, né? Fala a mesma coisa que a Adriana, a gente tem que pensar nas coisas que a gente